aqui ó, é o Gato falando no canal, mais um vídeo no canal. E hoje estou aqui com um vídeo de culinária e estamos fazendo um bolo. E a gente já acrescentou quantas colheres de manteiga, ova? 3 colheres de manteiga, 4 gemas de ovos, né? São 3 colheres de manteiga. 3 colheres de manteiga. Botar mais um ovo ali. 3 ovos. E 3 ovos, pessoal. 4 agora? 2 xícaras de farinha de açúcar. 2 xícaras de açúcar. E quantos ovos? 3 ou 4? 3 ovos. 3 ovos. 3 colheres de açúcar. 3 colheres de manteiga. 3 ovos. E 2 xícaras de coisa. Agora a gente bate. Pessoal, a gente vai trazer vídeo também, como ficou o bolo e ele confeitado. Pessoal, ele vai ficar desse jeito. Muito bom. E agora a gente vai leite. Abrir o leite Glória. Não, Golden. Golden, o que é? E a gente vai acrescentar farinha de trigo sem fermento, pessoal. Mas só que eu indico para vocês farinha rosa branca com fermento. E compra por real, porque agora a farinha com fermento tá vindo sem fermento. E compra por real para ficar bem coisa. Bota quase Bota quase a farinha toda, tá? Depois borra o 3 por real. xícaras de farinha de trigo, mais ou menos. 3 xícaras. Bota por real. A metade do por real. Metade não, deve. Tá maluco? O bolo vai cair no forno. Ali só tinha um pouco mesmo. Uma colher de pó. Agora a gente acrescenta. Uma colher de sopa de pó real. Agora a gente acrescenta o quê? Leite. Cortar o leite, a gente já tá abrindo o leite, pessoal. Eu mostro. Você pega um tabuleiro, passa manteiga e passa farinha e vai batendo dos lados assim. Pra o bolo não colar. Mais água do que leite? Botou água já? Botou leite, pessoal. Vai fazendo aquele desenho aqui. E derrama o leite aqui em cima primeiro. Depois vai derramando aqui. E se você não é inscrito no canal, se inscreva agora. Ative o sininho de notificação. E deixa o like no vídeo. Acabar de fazer aquele massinho de pastel. Já foi bem. Tem friozinho, tu não tem? Faz mais tarde. Agora, bate! Ai, Jesus. Pessoal, enquanto você está batendo aqui, que a gente vai bater ainda, você liga o forno. Bota na temperatura de... 180 graus. Mas não tá no 180 graus, não. Tá no 230. Tá no 230. Deixa ali só para esquentar. E quando botar o bolo, abaixa para 180 graus. Aí vem cá, bota água, bota essa água aqui, ó. No potinho, bota um pouquinho.
metade só. Só metade. Tá bom. Botou? Botei. Ah, não vi não? Nem vi, ela caiu. Bate. E hoje o tema vai ser do Flamengo. Queria que fosse meu aniversário, mas que pega que não é. Hoje é aniversário do meu tio. Ah, para, eu já mexi. Vai. Mexe com a mão. Mexe com a cabeça. Na régua. Sai que não bigode na régua. Sai bom. Ai. Sujando a mão toda. Mexe com a mão. Eita, acho que já tá bom. Agora a gente vem. Derrama no tabuleiro. Vai. É quantos bolos? 2? Vai fazer ou só? Não, é um só que eu vou dividir em 2, sabia? Vou fazer esse aqui maiorzinho e divido no menor. Vai dar 2. Dá 2 bolos num só. Fazer mágica, rapaz. Fazer mágica, senão não vai. Derramando o negócio todo. Bigode na régua, senão não vai. Não dá certo, não. Derramando o negócio todo, ó. Aí. Tá bom? Tá bom? Quer a rapa? Depois, tô Ah, depois vai ficar ruim, porque dá mosca. Calma, quando acabar o vídeo. Você gosta disso aí mesmo? Aí Jesus. a Aí gente aquele, né? balança um pouquinho. Aquele cupom cheio de clara de ovo sobrou. Pronto, tá ali. Bota no forno de 205 graus. Já foi. 205 graus. Ó. Deixa ele ali por quantos minutos ou segundos? Então, mais ou menos umas meia hora. 30 minutos. 30 minutos, pessoal! Então, se inscreva no canal. Ative o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo. Pessoal, tudo bem com vocês? A gente vai trazer vídeo de como ele ficou e como ele vai estar confeitado. Então, se inscreva no canal aqui embaixo, ative o sininho de notificação e deixe o seu joinha. Ai, me ajude, por favor. O YouTube tá caindo muito. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. O vídeo foi coisa, mas valeu a pena. E tô tentando trazer vídeo de slime, eu fazendo slime, mas só que não tem ingrediente. Então eu preciso de você. Se inscreva no canal.